Muito, muitos anos, né, gente? Faz todo mundo junto. Então, para isso acontecer melhor, vamos rezar o Maria, um Pai Nosso, que está muito forte, com muita força, para sempre estar fazendo essas coisas boas, né, para nossas vidas. Pai Nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vamos chamar muita luz para vocês, para todos aqui presentes, para que nós sejamos todos sempre iluminados, né? Pela luz divina, pela estrela guia, sempre no nosso caminho. A nós descer divina luz, a nós descer. Não pode fazer dono da festa desse jeito.